Salve, salve, galera! Raiz Game na área com mais um vídeo para vocês. A gente vai estar apresentando aqui para vocês o mais novo lançamento aí do Léo Gamer PVH MB Actros 2009 Edit BR, tá ok? Lembrando aí, quem quiser adquirir esse mod é só estar chamando o Léo lá na página dele, o link vai estar na descrição aí, beleza? É só trocar ideia com ele lá. O mod está bem completo, tá bem top. Estamos usando aqui o mapa Sul Paraná para estar gravando o vídeo. Esse bitrenzão aí é o pack de bitrens do Tonho Nunes, tá? Pack de reboques manos aí. Vai estar o link da página do Tonho aí na descrição também para quem se interessar, beleza? Vamos puxar aqui o menu do jogo então. Vamos aqui na concessionária. Já vai aparecer o Mercedão aqui. Aqui vocês vão ter três opcionais de cabine, né? Vários opcionais de chassi. Uma coisa legal que ele fez, ele colocou a saia lateral aqui personalizada, né? Ficou bem da hora isso aí. Então você vem aqui, ó. Já vi umas skins, né? Deixar ele aqui no do Mercedes ali. Repara ali, já apareceu o Mercedes-Benz ali. Ele manteve as saias aí do lateral, ficou bem massa. Então a gente deixou aqui ele teto baixo, teto alto. Vai dar teto médio, né? Teto alto aqui. Aí se você quiser, você pode colocar aqui as buzinas, né? Você vai ter aqui os opcionais. Tem aqui os opcionais do climatizador. Vou colocar aqui a pintura da Mercedes. Legal aqui, do Mercedão, cadê? Vou dar um vermelhão nele aqui. Então aqui nós temos aí, vamos lá então, né? Opcionais de antena, são várias configurações aqui. Vou colocar aqui o do Red Bull no pretinho ali. Grades aqui, tem configurações aqui de pintura, cromado, preto, black piano ali, fica bem legal. Mesmo esquema aqui embaixo, pode mudar aqui. Tem dois opcionais de spoiler, né? Dois opcionais de bigodinho pintável e preto. As corujinhas aqui, né? São quatro, são três opções de corujinha de cada lado. Você pode estar colocando. Vou colocar azulzinho aqui. Aqui você vai ter opcionais de adesivos. São vários adesivos aí, ó. Vou colocar no mod. Ele já vem compatível com o pack de som do Rafa Sound. Então, se você tiver os sons do Rafa ali, você já consegue estar utilizando, tá? Nesse dumezinho aqui você vai ter os escapes. Então, massa que mesmo com a saia lateral ali dá para deixar os escapamentos. Se eu tirar a saia lateral aqui e clicar nesse dumezinho, aí você vai ter os vários opcionais de tanque aqui no caminhão. Virou aqui, nesse dumezinho você vai ter tanque Biase, são os tanques extras ali também, tá? Aqui são antenas PX na parte de trás da cabine. Dos dois lados. Olha lá, bem massa. Aqui você tem os foguinhos no defletor. Aqui na parte de trás você tem aqui o foguinho do lado do charada, foguinho vermelho, charada e o foguinho laranja, tá? Deixar o do charada aqui. Nesse dume aqui você tem vários opcionais de lameiro. Lameirão aí bem top. Aqui nesse dume você vai ter os paralama. Bem da horinha mesmo. Aqui é o tanque, aqui são as saias, escapamento, tanque. Se você tiver DLC de acessórios do Actros, você vai conseguir usar também, tá compatível, tá? Você tem as opcionais do retrovisor. Black piano ali bem top, ó. Deu outra cara pro caminhão, hein? Aqui são os opcionais de parasol, né? Você pode estar trocando aqui também. Lembrando, se você tem a DLC, vai estar compatível também. Na interna do caminhão, os acessórios padrões aí, tá, galera? Caminhão aí. Compatível com os acessórios de cabine, DLC ali e tal. Se você usa os packzinhos do Sisley ali, que eu gosto de utilizar aqui, ó. Você vai conseguir estar colocando os acessórios aí do Sisley, do Oli também. Inclusive aqueles GPS, aqueles painéis, aqueles GPS diferenciados ali dá pra usar também, ó. GPS, computador de bordo. Bem legal aí, funcional. Ok? Então, isso aí, galera. Moldzão aí, mais um molde lá do Léo. Lembrando que o Léo tem vários caminhões lá disponíveis na página dele lá para vocês estarem dando uma olhada aí. Caso você queira estar adquirindo, olha aí no teto baixinho. Aí tem o defletor completinho aqui, defletor lateral. Aí você põe aqui o climatizador, né? Fica bem legalzinho aqui, ó. Aí já muda aqui também a disposição da corneta, né? Você pode estar colocando as cornetas duplas aqui também. No tetozinho médio aqui, bem da hora. Top demais.
Então é isso aí, galera. Mais um moldzão aí sendo apresentado aqui no canal. Agradecer a confiança aí do Léo Gamer PVH. Se você quiser, só acessar a página dele que vai estar na descrição. O link do canal do YouTube dele também tá aí. Olha o som aí, ó, o som do Rafa Sound 2651. Já vem o fix. A HE interna aí funcionando, tudo bonitinho. Logo a gente já tá fazendo a gameplay com ele aí, rodando com ele aí também. Provavelmente vai ser puxando esse bitrenzão aí. Beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Game, valeu. Tamo junto e eu fui.